Você sabia que existem maneiras e maneiras de se ir a Israel? Digo para você que a maneira mais interessante de ir a Israel é quando você tem alguém que conhece Israel, ó, na palma da mão e pode te explicar detalhadamente tudo o que tem por trás daquilo que você não consegue ver. Eu quero que você assista esse vídeo porque ele pode mudar a sua visão sobre uma viagem a Israel. Eu te liguei, eu te disse, eu vou para Israel, eu vou nesse dia. E você me disse, olha menina, que eu também vou estar aí naquele dia. E no primeiro dia que eu vou estar lá, você estava livre. Sim, se lembra? Eu achei isso um presente de Deus. Porque como você nos acompanhou no centro de Jerusalém. E ver os lugares através dos teus olhos e através da Bíblia que você nos mostrou foi outra coisa. Porque especialmente no muro, eu não sei se eu já te disse, mas quando eu vi o muro das Lamentações, o hotel, eu pensei, ah, não, eu vou lá, porque isso é coisas de como o Vaticano aqui, todas as coisas que não é, é só uma parede. Mas você, antes de chegar lá, você nos parou bem longe de lá, sempre na praça. Você disse assim, você senta aí, tem que me ouvir antes de você chegar até lá. Você lembra? E nos contou a história do tempo, brevemente. Nos lembrou aquele versículo que fala também, não só dos judeus, mas dos estrangeiros, que vão orar, direcionado esse muro, você ia ouvir as orações. Lembra? Quando eu cheguei ao muro das Lamentações, foi outra coisa. Então foi muito importante para mim ter você com essa explicação. Porque isso não é só ver também esse barro hebraico. A gente pode passear e ver, olha que lindo, que legal. Mas se você não sabe a história que tem atrás, é quando você sabe a história, é como seus olhos se abrem mais, é como se torna mais vivo do que você vê. E fica mais no coração. Além de ter a Bíblia para cima, eu não podia agradecer mais Deus por ter você, pelo menos um dia só, mas todas as minhas amigas amaram e lembram de ti, porque marcou aquele dia, especialmente no Jardim das Oliveiras, como eles explicou das primícias da oliva, da primeira, que a gente não tinha coligado no sangue de Jesus aquele dia, como a primícia daquela oliva. Foi muito bom. Então é outra coisa. Ver com os olhos de mim, além dos lugares históricos, te fala o que está além. O que está além e o que está por trás. Né? Que os nossos olhos sozinhos não conseguem ver. Sim. Né? Mas eu te falo mais, Dani. Israel, cada vez que a gente vai. É como a Bíblia? É uma história nova. Se renova. Cada vez que a gente vai a Israel, é uma história nova, se renova. Cada vez a gente tem. Parece que Deus puxa a nossa atenção, puxa o nosso olhar para determinados fatores. Eu sempre falo o seguinte, a primeira vez que vai a Israel é a vez assim, daqueles impactos. Sim, meu Deus. Não é? Sim. A primeira vez é a vez dos impactos. Como você chega aqui e vê o Coliseu. É, né? Exatamente. É a vez dos impactos. A segunda vez, na primeira vez, você vê muita coisa. Coisas grandes. Grandes. E você não consegue captar tudo, para trazer tudo para dentro de você. Sim, concordo. Entende? Na segunda vez que você vai a Israel, o que acontece? Você começa a ver os pormenores. Então, por exemplo, aqui, você vê o Coliseu no todo, mas aí você começa a perceber que ele tem 80 portas, que você não tinha visto antes. Então, poxa, como é que eu não vi isso antes? Porque na primeira vez é a vez do impacto. Sim, muito exatamente. Forte. A segunda vez, a vez dos pormenores e a vez das coisas começarem a entrar. Mas a terceira vez é a vez mais especial de todas. Isso eu falo para vocês também, tá? A terceira vez a Israel é a vez mais especial de todas. Primeiro, porque a terceira vez ela interioriza o conhecimento.
ele entra não só na mente, mas ele entra no entendimento e ele entra muito no coração. E porque o número 3 significa no hebraico a mudança de estado. Entende? O número 3 é uma mudança. É, no estado geral de uma pessoa, na mente, no espírito, no coração, na alma. Então o 3, ele é a mudança de estado. Tanto é que Jesus ressuscita no terceiro dia, do estado da morte para o estado da vida. Então o 3 representa uma vida. Eu te convido para ir segunda e terceira. Eu convido vocês também para ir segunda e terceira vez. Aproveitando, já deixo aqui o telefone de contato da Aleph Turismo, para você entrar em contato com a gente e não perder. Quem sabe 2021 você vai conosco. Temos uma caravana lindíssima para 2021. Vem com a gente para Israel. Shalom, shalom.